própria cerimônia de hoje, como a cerimônia de toda a Semana Santa, ela mesmo já vai servindo de pregação, de instrução para todos nós. Estamos neste domingo onde tivemos uma primeira parte cheia de glória, cheia de majestade, celebrando, cheia de pompa, a entrada triunfal de Nosso Senhor Jesus Cristo em Jerusalém, gritando e cantando Hosana ao Filho de Davi. Agora, na hora da missa, a leitura da paixão já nos coloca neste tempo ou nestes dias de maior penitência, de maior luto da igreja, que é a celebração da paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Meus amados irmãos, muito importante para nós esta semana, que nós, com toda a propriedade, chamamos de Semana Santa. Esta semana é cheia de santidade. Por quê? Porque nós celebramos os mistérios da morte e de ressurreição de Nosso Senhor, que foi justamente aquele momento em que Nosso Senhor resgata para nós a graça, a santidade, a graça santificante. É pela sua paixão e morte e ressurreição que nós agora podemos ser santos. É que nós temos em nós a santidade de vida. É que nós vamos participar da vida de nosso Senhor Jesus Cristo. Por isso, já falamos aqui durante o tempo da quaresma, durante o tempo da paixão, já explicamos que sofrer a cruz, carregar a cruz de cada dia, deve ser em união com nosso Senhor Jesus Cristo. Carregar a cruz de cada dia para nós, meus amados irmãos, não é só meditando no passado como Jesus sofreu, mas é trazer a paixão para dentro de nós. É dizer que nós estamos, cada dia da nossa vida, oferecendo o nosso sofrimento por amor a Jesus, porque Ele sofreu por nosso amor. Quando nós vemos Jesus e sofre única e exclusivamente por nosso amor, nós devemos então, única e exclusivamente, sofrer por amor a nosso Senhor. Aí sim, a nossa cruz se une à cruz de Jesus. A nossa paixão, podemos dizer assim, se une à paixão de Jesus. Ou seja, o sofrimento de Jesus tem um sentido, o sofrimento de Jesus tem um significado. Ele foi para nos salvar. Quando nós sofremos com paciência, como Jesus sofreu com paciência, com resignação, ou seja, fazendo a vontade de Deus, como Jesus também sofreu para fazer a vontade do Pai. Quando nós fazemos assim, nosso sofrimento, a nossa cruz de cada dia, ela também tem um sentido, que é justamente nos levar até o céu, que é justamente nos levar até Deus. Cruz significa, para nós católicos, significa salvação. Cruz para nós significa instrumento de salvação. Se queremos crescer no amor, na santidade, chegar ao céu, precisamos de passar pela cruz como Jesus passou. Não é passar pelo sofrimento, cheio de reclamações, cheio de revoltas. Não, é como Jesus passou, cheio de humildade, cheio de arrependimento dos pecados, cheio de amor, cheio de resignação. E assim, a cruz para nós é o instrumento que nos levará até o céu. Portanto, vamos passar essa semana na santidade, porque nós estamos naquela semana onde receberemos muitas graças. Santidade pela oração, santidade pelo silêncio. Vamos observar mais silêncio durante essa semana para rezar mais, né? Não é semana de fazer festa, de fazer churrasco, de sair, viajar. Não é feriado, né? Como se diz aí
frase. Não é feriado, é a Semana Santa. É a semana que nós passamos mais recolhidos em casa, é as semanas que nós passamos na oração, é a semana que nós vamos à igreja todos os dias participar da missa, para fazer uma boa confissão, para poder participar das cerimônias. Nós temos a procissão do encontro, a quinta-feira santa, que é o dia da Eucaristia, a sexta-feira santa, que é a adoração da cruz, nós temos o sábado santo, de grande solenidade, ou seja, é semana de irmos à igreja, de irmos, de rezar, de passar em união com o nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, vamos pedir a Nossa Senhora, a Virgem das Dores, a Mater Dolorosa, a Mãe das Dores, que ela, assim como acompanhou Jesus subindo ao Calvário, que ela nos dê a mão e nos ensine e nos ajude também a subir o Calvário, carregando a cruz com paciência, por amor a nosso Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Credo in unum Deum.